Piuí, senhoras e senhores, representa a equipe Pantera Negra barra EFD Vinícius Boré. Senhoras e senhores, recebam Vinícius Boré. É isso aí, uma salva de palmas para o atleta, senhoras e senhores. E o seu adversário? Senhoras e senhores, recebam o atleta Bruce Soldado de Piso Solto! Uma salva de palmas para o atleta! Vamos a entrada oficial!